Brasil caminhoneiro. Alô, turma! Muito bom dia, bom dia, bom dia! É o Fernando Riquetti chegando por cá com toda a sua comitiva para mais um Brasil Caminhoneiro. A revista eletrônica semanal que leva para dentro da sua casa todos os assuntos que você quer ver sobre as estradas desse nosso Brasilzão. E claro, sempre agradecendo por demais a sua companhia, por estarem sempre ligados por aqui e participar em todas as nossas plataformas. É a galera mandando mensagem, mandando áudio, fotos e até vídeos, viu, gente? Ué, você ainda não sabe como mandar? Ô, turma, para com isso! Tá aqui, ó! O jeito mais fácil é pelo WhatsApp do Brasil Caminhoneiro. O número é esse daí, ó. DDD 11 São Paulo 96082-5819. Eu repito para você, anote aí. DDD 11 96082-5819. E se você pegar a câmera do seu celular e apontar para esse QR Code aqui, ó, mais fácil ainda. É só apontar que já aparece o endereço na própria tela do celular. Daí, ó, é só você clicar nele que o aplicativo do WhatsApp, ó, já abre direto. Daí, ó, é só salvar e pode começar a mandar mensagens pra gente. É simples, fácil e direto. Tá vendo? E é liberado para mandar suas fotos e seus vídeos também. Eita nós! Este é um dos canais para poder falar com a gente, tá legal? Mas se você quiser só assistir aos nossos conteúdos, fique ligado, porque daqui a pouquinho a gente vai passar o nosso site, onde você pode encontrar mais um monte de coisas. Fique aí, porque agora é hora de mostrar tudo aquilo que a gente preparou no programa de hoje, só para você! Manutenção do bruto. Hoje vamos sujar a mão de graxa. Todo carreteiro sabe que o conjunto que faz a transferência da força do caminhão para puxar a carreta é o pino rei acoplado à quinta roda. Mas o que nem sempre a turma se lembra é que eles precisam de manutenção. Apesar de simples, é muito importante. Vamos a um evento em Brasília para conhecer as tecnologias que estão sendo criadas para que a engenharia e os equipamentos de infraestrutura façam com que as estradas fiquem cada vez mais seguras, para que todos os que trafegam por elas vão e voltem com segurança. É, já viu que o programa de hoje vem com toda a força, né? Então segura só um pouquinho, porque como você sabe, a nossa pausa é rapidinha. E na volta, a nossa carga é expressa e direta. Vamos até o final do programa sem mais nenhuma parada. Daqui a pouco, tem mais Brasil Caminhoneiro para você. Voltamos já! Brasil Caminhoneiro. Brasil Caminhoneiro. Estamos de volta e direto para o trecho. Quando a gente fala aqui de Tapetão Preto, na sua cabeça vem aquelas estradas largas, bonitas, lisinhas. Mas a gente sabe que, infelizmente, elas são minoria em boa parte dos estados brasileiros. Mas vamos voltar a sonhar, vamos lá. Quando você está lá no Tapetão Qualificado, é claro que a primeira coisa que vem à sua cabeça é que você está rodando com mais segurança. Em parte, é verdade. Mas a grande evolução que torna as rodovias modernas mais seguras é feita por pequenos detalhes e que, na maioria das vezes, você nem sabia. Vem desde o traçado da estrada até a sinalização e instalação de defensas. Um grande evento em Brasília discutiu e demonstrou vários desses pontos. E você sabe, quando o assunto é segurança, aqui a gente não brinca em serviço. Acionamos ele, nosso especialista no assunto, para conferir de pertinho. Vai daí, Garonce! Segurança é aqui! Bom dia, Riquete, audiência querida do Brasil Caminhoneiro. A gente sabe que o estradeiro, quando vai trabalhar, o que ele quer encontrar são rodovias, assim, ó, pavimento lisinho,
boa sinalização, pontos de apoio nos locais em que ele precisa parar e, principalmente, tecnologias que sejam capazes de salvar a sua vida nas situações de emergência. A gente sabe que a realidade não é bem essa, mas é importante conhecer as tecnologias que são capazes de levar segurança para o trecho. E é por isso que nós viemos aqui em Brasília para acompanhar de perto a Bienal das Rodovias, onde estão sendo apresentadas as mais novas tecnologias em segurança rodoviária. Vamos lá? Durante a Bienal foram expostas tecnologias que estão mudando a realidade das nossas estradas. São sistemas de engenharia, sinalizadores e defensas que aumentam a segurança nas rodovias e reduzem os riscos nas possíveis situações de emergência. Grande parte das tecnologias que hoje existem são amparadas na ideia do Visão Zero, surgido lá na Suécia. E essa forma de se enxergar o trânsito tem como base o sistema seguro. Um dos pilares da filosofia Visão Zero é que ela não busca acabar com os acidentes, mas impedir que pessoas morram ou fiquem gravemente feridas. Entende que somos humanos e que erramos. A responsabilidade pela redução das mortes não é só dos condutores, mas principalmente das autoridades que planejam o trânsito e as vias. Reconhece que as pessoas querem segurança e, o mais importante, nenhuma morte no trânsito é aceitável. E como não se pode aceitar nenhuma morte no trânsito, e nós sabemos que somos seres humanos, e quer seja na posição de condutor, de passageiro, de pedestre, de ciclista, a gente acaba errando. O que não dá é para perder a vida pelo erro que a gente cometeu e o pior, às vezes, é a vida de outro que é comprometida por um erro nosso. Mas para isso foram desenvolvidos alguns mecanismos e algumas tecnologias que são capazes de salvar vidas. Jéssica, como é que funcionam esses dispositivos? Os dispositivos de segurança, né, vieram uma tecnologia nova de muitos anos para cá para ajudar os errantes das vias. Então, hoje nós temos dispositivos que amortecem o impacto para que tornem o seu sinistro não fatal. Quando uma rodovia é bem planejada e construída, o estradeiro sente isso na boleia, porque a viagem é suave, sem sustos. Agora, manter a qualidade desta rodovia depois que ela é entregue, isso daí demanda um trabalho de muita gente. Qual é efetivamente o trabalho de manutenção para manter a qualidade de uma rodovia? Os trabalhos necessários para manter a qualidade de uma rodovia são a roçada da área verde, a conserva da área verde, poda de árvores, a limpeza, a varrição da rodovia, limpeza da sinalização, é fundamental para dar segurança para o usuário, principalmente à noite. A parte de conservação do pavimento, né, tapa buraco, reparo de pavimentos, manutenção dos sistemas de segurança, as barreiras de concreto, as defensas metálicas, também toda a parte de drenagem. A drenagem é fundamental para que nos dias de chuva o caminhoneiro consiga trafegar com toda a segurança, sem correr nenhum risco de aquaplanagem nem perda de aderência no pavimento. Ainda que a rodovia tenha sido muito bem planejada e construída, os dispositivos de segurança possíveis tenham sido implantados e a manutenção esteja em dia, mesmo assim, ninguém está livre de se acidentar, quer seja por um erro seu ou erro de outra pessoa. E é nesse momento que entra em cena uma equipe muito importante, que são os socorristas. Por exemplo, a gente vê os equipamentos que aqui estão, né? Para veículo, carro de passeio, funciona. Sim. Mas quando está envolvido aí na situação da emergência, um caminhão, um troço mais parrudo, esses equipamentos dão conta também? Não, dão conta também. A nossa equipe é altamente treinada para isso, para chegar nessa cena, abordar,
E tem a situação também de que a gente não trabalha sozinho. A gente pede os apoios de outras viaturas da mesma concessão ou até mesmo do bombeiro, que é do estado, que está ali para atuar junto com a gente. Então, ou seja, caminhoneiro não precisa ficar preocupado não. Se ele correr o risco de cair numa situação dessa, ele tem o apoio também. Exatamente. Esses equipamentos, principalmente os encarceradores, tem muita potência, muito forte, e equipe altamente treinada. Então fique tranquilo, viaje tranquilo. A gente torce para não ter nenhum sinistro, mas se tiver, a gente está aqui para ajudar. E como é que funciona? Mostra para a gente aí. Oh, pois não. Luiz, esse equipamento aqui, ele tem a capacidade de justamente cortar aço, ferro, o que for, para liberar quem estiver dentro lá da situação. Agora, qual que é a capacidade disso aqui? Isso aqui, ele tem a força de expansão até de 20 toneladas e a força de corte também. Ele corta tudo que é lata, a parte de lataria, e ele amassa, ele corta e expande. Então é uma ferramenta combinada. Ela, qualquer tipo de ferragem de veículo, ela resolve, ela dá conta do recado ali, ela vai ter eficiência. Rodrigo, são mais de 15 anos na estrada atuando como socorrista, você já deve ter visto muita coisa, né, Rodrigo? Agora, dizem que os primeiros minutos fazem toda a diferença, como é que é isso? Ô, Garonce, é importantíssimo o primeiro atendimento, o atendimento que a gente faz, quanto mais rápido, desde o momento que a gente é acionado, para a gente se preparar, a gente tem um minuto para sair para dar base para a ocorrência. Então a gente já fica ali preparadíssimo, já esperando o atendimento quando a gente recebe. Quanto mais rápido a gente chega na ocorrência, né, para a gente identificar qual tipo de ocorrência que é e fazer esse primeiro atendimento, é muito importante. Até o início desse ano não havia aqui no Brasil um programa de formação que capacitasse engenheiros e gestores de vias na utilização de todas essas tecnologias que a gente vê aqui na Bienal. Mas foi quando a Agência Nacional de Transportes Terrestres lançou o programa Vias Seguras e dentro dele um curso de especialização que está formando a primeira turma de profissionais habilitados a usar as tecnologias que vão salvar vidas nas nossas rodovias. O curso Vias Seguras do Improtran vem procurar absorver, né, uma necessidade que foi levantada, pesquisada, de maior conhecimento na área de segurança viária para o pessoal de engenharia, atividades correlatas e que realmente trabalhem na implantação, operação das nossas rodovias. Ele visa difundir boas práticas, inovações, tecnologias aplicadas que procuram minimizar trechos críticos ou dar boas soluções num prazo curto, imediato e que principalmente sejam efetivas para salvar vidas nas nossas rodovias em caso de sinistros. Então a gente imagina que progressivamente essa difusão e multiplicação dos conhecimentos, experiências transmitidos por excelentes especialistas dessa área vá formar um corpo técnico que tenha uma visão não só da engenharia viária, mas também da segurança viária. A senhora aqui é professora de engenharia rodoviária. Essas tecnologias, elas realmente salvam vidas? Ah, com certeza absoluta. Eu estive à frente do Departamento de Estradas de Rodagem aqui do Distrito Federal e sempre que nós implantávamos alguma medida de segurança viária, essa medida via seguida de uma redução expressiva no número de sinistros. Hoje em dia, como professora que sou dessa área de segurança viária, eu busco ensinar aos meus alunos da importância de se pensar com muita seriedade da implantação de equipamento de segurança viária nos projetos de rodovia. É isso aí, turma. Todos esses equipamentos ajudam na segurança de quem está no trecho. Mas a gente tem que lembrar que a tecnologia, ela é uma aliada. Atenção e cuidado ao volante são insubstituíveis, porque a segurança no trânsito depende de cada um de nós.
E essa conversa não termina aqui. A gente continua junto no rádio e nas redes sociais. Porque segurança é aqui com Garance. E agora é com você, Riquete, o nosso astro das estradas do Brasil. Segurança é aqui. Muito obrigado e até a próxima, parceiro. E vocês ouviram, hein? O nosso Tom Cruise falou que eu sou o astro das estradas do Brasil. Gostei dessa, viu? Ó, bonitão por demais, cabelão arrumado e tal. Bom, gente, mas caminhoneiro raiz não quer saber de graça não, viu? Quer saber é de graxa. Então vamos falar de manutenção. Deixa eu fazer uma pergunta para você que é carreteiro. Você tem dado a devida atenção à quinta roda e ao pino rei? Para quem não está muito habituado com esses termos, estamos falando do conjunto responsável pelo engate entre o cavalo e a carreta, e trabalham em sintonia. A carga e o esforço que são submetidos são grandes. E para aguentar o tranco sem riscos, essas peças obedecem ao rigoroso e minucioso teste de qualidade, e em todas as fases de fabricação. E claro que essas peças precisam de cuidados para funcionar com segurança. Então, confira comigo na reportagem. Se tem um conjunto de peças que sofre, mas que sofre por demais na tocada diária, é o pino rei e a quinta roda. O problema é que muitos carreteiros se esquecem que elas existem. E na hora daquele checklist para saber se tá tudo certinho, se tá tudo em ordem com o pesado, passam desapercebidas. Tudo bem que elas são fortes, resistentes, feitas para aguentar o tranco. O aço é especial. Primeiro ele é forjado e entra numa prensa a uma temperatura de 1.100 graus Celsius. Cada pancada dessa equivale a 1.600 toneladas. E só depois de resfriada é que as peças são usinadas e ficam prontinhas para você usar no seu dia a dia. A duração para a quinta roda varia entre 10 a 15 anos. Mas considerando as estradas e rodovias em péssimas condições, a peça pode não durar muito. E para prolongar a vida útil, o segredo é a manutenção. A gente costuma dizer que a quinta roda ela nunca dá um defeito de imediato. Ela costuma dar sinais. E um dos principais sinais e o mais fácil de ser detectado é toda vez que o caminhão freia, você sentir o impacto na cabine, que a gente fala que é o tranco, né? E quando o caminhão sai de primeira marcha, que ele sai do ponto inicial para locomoção, você vai sentir um segundo impacto. Então, esse é o primeiro sinal de que existe alguma coisa de errado com a quinta roda, que precisa fazer uma regulagem preventiva para diminuir esse impacto. E aí, de 15 em 15 dias, a gente aconselha sempre o cliente a estar desengatando, dando uma olhada na quinta roda para ver se tem fissura e até mesmo fazendo a lubrificação da mesma. Todas essas peças possuem uma medida limite para o desgaste. Ao ser atingida, precisa ser trocada. Aqui não há espaço para gambiarra. Solda, mas nem pensar. Quando é um conjunto fixo, o tempo de manutenção ele vai ser um pouco mais prolongado, porque ele não tem tanto esse desgaste de estar recebendo um impacto constante, que é o desengate da carreta, né? E a vida útil dele acaba sendo maior. Quando é uma transportadora que o cliente precisa deixar uma carreta, já engatar em outra para seguir a viagem, ele vai encurtar esse tempo de vida útil da quinta roda. Mas, consequentemente, a ideia principal é manter sempre o pino rei na medida adequada e a quinta roda sem folga, para poder evitar esse desgaste prematuro que a gente fala da quinta roda. E aí a gente consegue prolongar a vida útil dela por bastante tempo. Esse aqui é a falta de manutenção, é aquele famoso tranquinho. Quando freia, toma uma pancada nas costas do caminhão, quando sai de primeira marcha, sente um tranco e fala, ah, não é nada. Isso vai aumentando, vai criando um estresse na peça e acaba ocasionando a quebra igual essa daqui. A sorte dessa é que foi no pátio da empresa. Do acontecer uma coisa dessa aí na tocada, é chance muito grande de alguém até morrer aí também no acidente desse. Ah, você imagina uma carreta carregada, nesse caso era uma carreta carregada de combustível.
ela desgovernada e atingindo carros na via, a chance de uma tragédia a nível surpreendente é muito grande. Assim como a mesa, o pino rei e os componentes internos também devem ser lubrificados. Esse aqui chegou ontem pra gente, é um trecho de asfalto mesmo. E aqui é o clássico, é melhor prevenir do que remediar, né? Se tivesse feito a prevenção e a lubrificação correta, ele teria quinta roda pelo menos por mais um ano a um ano e meio. Quer dizer, aqui foi falta de colocar uma graxa, de ter uma atenção especial, acabou desgastando dessa forma? Positivo. Para você ver, a gente pegou a peça no estado que a gente retirou do caminhão e trouxe aqui para mostrar para vocês. Ela tá tão sem graxa que chega a estar limpa, tá vendo? E aqui, gente, se você reparar depois aqui no detalhe, você vai ver que ela tá repleta de ranhuras, que é justamente do atrito da mesa de implemento da carreta, que acabou pegando aqui na mesa da quinta roda, então. Positivo. Só pelo simples fato de não colocar graxa, de não ter uma lubrificação adequada, ele encurtou a vida útil da quinta roda dele em pelo menos um ano e meio. E na hora da troca, cuidado com os produtos asiáticos de pouca durabilidade e que oferecem muito risco à sua segurança. Veja se a peça é certificada. Afinal, segurança é assunto sério. Com ela, não se brinca. Falando em valores, ele sai de uma manutenção corretiva para a quinta roda de em torno de R$ 1.500 a R$ 2.000 e vai para a substituição da peça que hoje no mercado dessa daqui gira em torno de R$ 7.500 a R$ 9.500. R$ 9.500 para poder fazer uma troca completa? Positivo, trocar a peça completa de uma quinta roda desse modelo em torno de R$ 9.000, R$ 9.000, R$ 9.500. É um item que você tem que estar sempre atento, né? Que é a segurança do transporte no final, né? Tá tudo envolvido ali, né? Muita gente não dá muita importância, né? Acho que é só engatar, mas é uma peça como todas as outras, como é. Ela vai ter um desgaste, ela vai apresentar para você uma falha, uma folga, e é onde você tem que ficar mais esperto aí para poder estar cuidando, né? Da ferramenta de trabalho. Legal. E o Anderson tava comentando, falou, Riquete, às vezes a gente fica lá no pátio da transportadora, né? Fazendo manobra, dando uma capacitação para a piazada nova que tá chegando aí para poder encarar a rodagem. E a gente percebe, né, que muitas vezes os motoristas, por mais qualificado, por mais entendido que eles estejam a respeito de tecnologia, de conectividade, telemetria, mas quando a gente fala de um sistema bruto, rústico e sistemático e tão importante que a quinta roda, às vezes deixa passar batido, né? Com certeza, né? Acho que não dá muita importância porque ela não dá muita manutenção, né? Mas aí o desgaste dela, natural, principalmente quem trabalha com engate e desengate, né? Ela tem um desgaste muito rápido. E aí compromete, sim, a segurança, né? De todo mundo, né? Todos envolvidos, né? No trânsito, na estrada, na rodovia, enfim, né? No geral, né? De hoje a gente tem ido nas empresas dar até mesmo palestra sobre o engate e desengate de quinta roda e a prevenção para que isso não venha a ocorrer, que parece estranho, mas tem sido cada vez mais recorrente esse tipo de situação. Desengate tanto no próprio pátio da empresa, ocasionando o atraso da carga, quanto em rodovias de ocasionar alguns acidentes. E é bem fácil procurar na internet desengate de quinta roda e você vai ver. Olha, gente, laçar o Renato para bater um papo conosco foi difícil. Camarada tá sempre ocupado, falando no telefone com o motorista, com o patrão. Não tem jeito, o gestor de frota tem que fazer tudo isso daí, né, Renatão? Tem que fazer tudo isso aí. O telefone não pode desligar, o telefone sempre ligado e dar atenção para quem tá na rua aí. É isso daí. Olha, a última coisa que o Renato quer, gente, é motorista reclamando de problema na quinta roda e no pino rei. Bom, pelo menos a gente tá vendo o cuidado que você tem com esses itens tão importantes. Acho que pelo menos nessa parte aí, nenhum motorista te liga para reclamar disso daí não, né? Não, não. Graças a Deus, o pessoal aqui, a gente sempre para. Sempre o motorista avisou, tô com folga, tá dando uma folguinha na quinta roda. A gente já manda o caminhão, para o caminhão para poder fazer a manutenção e colocar o caminhão aí com a manutenção feita, o caminhão pronto para rodar aí na estrada. Mas atenção, viu, parceiro? Muito aperto compromete a lubrificação. Muita folga no conjunto pode provocar a quebra do pino rei. Então, antes de começar a viagem, é bom checar se tá tudo em ordem. Aqui foi feita a reforma central da quinta roda. Depois de feita a reforma dela, é limpada a quinta roda e colocada graxa nova. Boa. Bom, componentes internos aqui foram trocados todos então, né? Foram trocados todos, exatamente. Foram trocados todos os componentes internos para garantir a segurança do,
caminhoneiro. Bom, aqui você já fez uma limpeza geral, né? Tá terminando de espalhar essa graxa. E confesso para vocês, gente, a gente fica olhando, parece aqueles confeiteiros passando doce de leite, mas não vai se iludir não, que isso aqui é graxa, né? Não, não vai se iludir não, aqui é graxa. A mesma graxa que vai na parte de cima da quinta roda da mesa é a mesma que vai engraxar o gavião e o pino-rei. Tá. Agora, aquelas graxas de rolamento, isso não é indicado usar não, né? Não, não é indicado porque ela é uma graxa que derrete facilmente, vai criar aquela lameira do lado do caminhão, aquela sujeira que geralmente os caminhoneiros não gostam. Então a quinta roda aqui, depois de feita, é colocado só isso aqui, não necessita colocar 1 quilo de graxa. 0,5 quilo de graxa resolve o problema, sempre bem lubrificada para garantir a vida útil da quinta roda. Agora, jogar uma graxa nova em cima daquela graxa velha que tá, isso também não vai ajudar nada, porque aquela questão de formar aquela lixa da terra, da areia que acaba acumulando, não vai estar adiando o problema, tem que dar uma limpeza geral então, né? Não, tem que dar uma limpeza geral, aí você vai estar jogando dinheiro fora. Uma espátula, raspa a quinta roda, tirou a graxa velha, vem com a graxa nova, 0,5 quilo de graxa e passa por cima da quinta roda. Serviço que não vai demorar mais do que meia hora, né? Mais que meia hora, não dura mais que isso. E vida útil para a quinta roda. É isso aí, ó. Pouco tempo que você perde para poder fazer um serviço, mas que você não tem ideia, gente, de quantas horas de uso você vai conseguir oferecer, tanto para a quinta roda quanto para o pino-rei, para o motorista, como você disse, é rodar bem mais tranquilo para esse Brasilzão afora, né? Rodar e conforto para o motorista, boa, sem dor de cabeça. É isso, turma! Como toda a carga de tração e frenagem acaba passando por esse conjunto, e apesar dele parecer bruto, rústico e sistemático, turma, a manutenção é muito importante para a proteção dessas peças. Legal? Agora está na hora da gente lembrar dos amigos, gente que faz parte da família Brasil Caminhoneiro e que não perdem um programa e estão ficando mais velhinhos. Está na hora do papelzinho do Riquete, ele está chegando, está na mão. Um abraço para o Albertini Silva, o Alexandre Pitoli em Bauru, Everaldo Silva em Lins, o Nilson Ferreira em Recife, no Pernambuco, Givaldo Moura em Cabo de Santo Agostinho, também no estado do Pernambuco, a Michele Freitas, Tamir Stales, Luísa Friedi, Carol Gomes, Lenir Vitória, o Marcos Cantergiani, Lucas Máximo, o Ale Gonçalves também, o William Fraga, a Maria Helena Bordoni em Assis, no interior paulista, o Antônio Marcos Tomasi em Curitiba, no Paraná, completando 18 anos. Parabéns, guri, parabéns! A Marlene Vassarini, o Douglas Zampieri e a Meire Riquetti em São José do Rio Preto. Parabéns a todos vocês, muita saúde, sucesso e sorte! Peraí, calma que tem mais Brasil Caminhoneiro ainda. Olha aqui no rodapé da tela, viu? É o site do Brasil Caminhoneiro, gente. É só você apontar a câmera do seu celular para esse QR Code. É esse quadrado cheio de quadradinhos dentro, que você já cai direto nele e dentro do R7. E lá você vai encontrar tudo aquilo que você viu aqui e muito mais. Tem vídeos, tem fotos, matérias antigas e até os programas na íntegra. Tem um encontro marcado por lá também, beleza? Bom, gente, por aqui, ó, o nosso tempo acabou. Mas domingo que vem, 7 horas da manhã, temos um encontro marcado aqui na tela da Record News. Anota direitinho que eu tô esperando por você. Tchau, turma, bom domingo, boa semana, a gente se vê! Música